Meditação, desativando o apego. Vamos agora nos preparar para a nossa meditação. Essa é a hora para meditarmos um pouco sobre o tema, para que possamos melhorar a qualidade de vida ao qual estamos vivendo nessa terra presente. Fique da melhor maneira possível, acomodado em sua poltrona, na sua cadeira ou deitado, com um fone de ouvido, como você quiser. Mas procure ficar relaxado, relaxada, a fim de obtermos o maior êxito para que a gente possa melhorar cada vez mais a qualidade de vida presente. Relaxe, fique em paz, fique em paz. Se você estiver pronto, vamos começar. Meditação desativando o apego. A raiz do sofrimento é o apego. O apego impede a libertação do velho. O desapego libera espaço e proporciona a abertura para o recebimento do novo. Desapegar-se é renovar-se. Ninguém pertence a ninguém. Nada é nosso. Tudo é emprestado. Estamos com pessoas e coisas materiais por um tempo na Terra. Por isso não precisamos usar do apego, e sim usufruir da melhor maneira possível. O problema é tropeçar, mas apegar-se à pedra. O apego é a maior escravidão. Aquele que se apega renunciou ao direito de liberdade, tanto de si mesmo quanto ao das pessoas ao seu redor. O sucesso cria o apego. O apego gera o medo da perda. Esse sentimento produz a ilusão do fracasso. Assim, sucesso e fracasso são apenas impostores de uma visão meramente material. Procure ouvir as minhas palavras, deixando a música fluir naturalmente. Todas essas palavras estão indo para o seu inconsciente, delineando uma faixa de vibração de tal maneira que vai começar a limpar a partir das meditações que você fizer. Desapego é aprender a ter menos para poder ser mais você. O fracasso do relacionamento começa quando o casal para de conversar sobre os sentimentos. Desapegar-se é o recomeço.
é muito importante o diálogo. O diálogo permite que o casal não se apegue, mas se amem intensamente. O apego é o oposto do amor. O apego diz: eu quero que você me faça feliz. O amor diz: eu quero que você seja feliz. Acredite em teu afeto e não apego. Afinal, se as coisas boas se vão, é para que coisas melhores possam vir. Esqueça o passado. Desapego é o segredo. Fique em paz, fique tranquilo, fique tranquila. Deixa fluir naturalmente o som da minha voz e da música. É muito importante você ficar relaxado e descansar a mente, ouvindo as palavras e ouvindo a música. Aprenda a desapegar-se. Isso é amar-se. Amar a si mesmo. Pois tudo é temporário. Nossas emoções, pensamentos, pessoas, cenários. Portanto, não fique tão apegado. Apenas deixe fluir. Deixe fluir naturalmente. Desapegue-se do mal, do pesado, de tudo que já não tem lugar na sua vida. Em nada contribui para a sua felicidade. Sejamos felizes desapegando de coisas e de pessoas, pois ninguém possui ninguém. No momento só possuímos o nosso próprio corpo. Então, a realidade nossa é desapegar-se. Portanto, a nossa meditação desativando o apego. Procure ficar em paz, continue ouvindo a música para que você possa cada vez mais melhorar o teu ser. Fique em paz, fique na luz, muita paz, muita paz.